Este ano, ainda aqui no seu final, ainda se comemora os 130 anos de nascimento de Howard Stuart Lovecraft. Lovecraft é um dos maiores escritores do século XX, escritor americano, pouquíssimamente conhecido no Brasil, e de certa maneira, no mundo. Talvez só por uma elite de pessoas que o conhecem e o admiram. Mesmo passados 130 anos do seu nascimento e décadas depois de sua morte, em 1937. No Brasil, então, mais do que em muitos lugares, Lovecraft é absolutamente desconhecido, a não ser para raras pessoas. Mas nesses 130 anos que se comemora este ano, de 2020, do nascimento do Lovecraft, eu não gostaria de fazer aquilo que fiz neste ano, nos 50 anos de morte de Mishima, de falar muito sobre a vida de Lovecraft. Isso aí é algo que em qualquer enciclopédia dessas digitais se consegue em dados. O meu objetivo muito maior é falar sobre a obra de Lovecraft. Sobretudo dentro do contexto daquilo que nós podemos chamar de romantismo americano e do terror cósmico, digamos assim. Sem dúvida, Lovecraft é filho desse romantismo americano e, junto com Edgar Allan Poe, num país que desenvolveu, embora poucas pessoas saibam, um dos maiores estilos de romantismo do mundo. Na realidade, três países se entregaram ao estilo do romantismo: os Estados Unidos, a Alemanha e a Inglaterra. Eu falo de maneira profunda do verdadeiro romantismo. Não do romantismo francês, que é um romantismo duvidoso, digamos assim. Mas os Estados Unidos, esse realmente se entregou ao romantismo de maneira extremamente profunda. E ao contrário da maioria dos brasileiros, e eu estou falando de língua portuguesa, brasileiro, estou falando para brasileiros, as pessoas têm uma ideia muito equivocada dos Estados Unidos. A maioria dos brasileiros conhece os Estados Unidos como o país da Disneylândia, da Flórida e Nova York, da Quinta Avenida, especificamente de Times Square, onde tem musicais. Não, os Estados Unidos não é isso. Se os Estados Unidos fosse só isso, não seria o que é. Eu mesmo escrevi alguns artigos sobre Lovecraft há muitos anos, quase 30 anos atrás, e escrevi um artigo especial sobre Lovecraft, em que eu fazia menção não só a Lovecraft, mas fazia, sobretudo, um artigo, um ensaio, até num jornal, que havia publicado já dezenas de ensaios, e eu destacava neste ensaio algo muito mais do que a obra de Lovecraft, mas algo que girava em torno de que os países que mais tiveram acesso ou escritores ao chamado terror cósmico ou ficção científica eram ou foram os países que mais se desenvolveram sob o ponto de vista tecnológico, cultural e de poder mesmo tecnológico, militar, e econômico. E desenvolvi o artigo nesse sentido, levantando uma tese acerca disso, o que eu acreditava. Isso foi censurado na época, de uma maneira até sábia, entre aspas, por quem fez, e em tese não mereceria ser citado, mas vou citar Cícero Sandrone, que era diretor desse jornal, escritor de enorme mediocridade, tanto é que conseguiu ser presidente até, e esse era o objetivo da sua vida, e portanto ele não poderia deixar com que um artigo desse pudesse ser propalado, porque ele não tinha nenhum apego à verdade literária, etc. Ele só visava realmente ser presidente, membro, né? Acabou se transformando, e até presidente da Academia Brasileira de Letras. E eu o entendi, né, como uma resistência à própria ideia de que eu estaria chamando o Brasil, o país como o Brasil,
de serem incipientes por não seguirem essa tradição. Muito bem. Podemos então destacar que realmente Lovecraft ele se insere dentro da tradição romântica americana. Isso é muito mais importante que falar sobre a vida do Lovecraft. No entanto, vou falar algumas palavras para dizer que eu não falei sobre Lovecraft. Lovecraft nasceu em 1890 em Providence, no norte dos Estados Unidos, egresso de uma família anglófila, uma família que nunca se considerou americana, uma família rica, mas cujo avô, muito rico, e pai morreram muito cedo, sobretudo o pai de Lovecraft, de sífilis, e ele ficou a refém da mãe, que desde garoto doutrinou com as ideias mais anglófilas possíveis, né? Tendo desprezo por tudo ao seu redor que não fosse ligado às tradições inglesas, uma mulher muito doente, psiquicamente falando, que criou Lovecraft dentro de um terror, colocando ideias na cabeça dele de que ele era uma criança horrenda, feia, que só ela o amava, né? E Lovecraft, então, ele foi muito marcado por essa infância, que eu diria trágica, filho dessa senhora, que era a mãe dele, que acabou morrendo no hospício, inclusive. Lovecraft, por causa disso, desenvolveu uma personalidade extremamente distante das pessoas, uma psicologia muito própria, onde ele se refugiava naquilo que podia, em dois mundos, no mundo dos sonhos e na biblioteca do avô, onde ele leu tudo aquilo que podia e que, na realidade, permitiram com que ele, mais tarde, se transformasse em um escritor que se transformou. Lovecraft, assim, ele teve uma vida de grande sofrimento, grande medo do mundo que o rodeava, influenciado pelas ideias que a mãe colocou em sua mente. E desde adolescente, ele começou a desenvolver uma fantasia enorme, que mais tarde, no início da juventude, vai exatamente auxiliá-lo a desenvolver os seus primeiros contos. Isso foi, deve ter sido um sofrimento tão profundo para Lovecraft que até da escola ele se afastou, né? Então ele vivia realmente praticamente dentro de casa, entregue aos sonhos e pesadelos que ele tinha, e portanto foi uma infância extremamente sofrida. Isso é o suficiente para nós entendermos um pouco da psicologia lovecraftiana. Não adianta nós falarmos sobre a vida do Lovecraft, porque isso daí tem muitos sites e que até falam coisas muito erradas sobre ele, mas enfim, existem coisas sérias que a gente pode tirar lições sobre a vida e a obra de Lovecraft. Mas o mais importante é o contato que Lovecraft teve na biblioteca do avô exatamente com a literatura mundial, mas mais especificamente com Edgar Allan Poe. E aqui cabe explicar o que na realidade esse romantismo americano influenciou Lovecraft, ainda que de maneira transversa. Ele, Lovecraft, ele é influenciado pelo romantismo, mas de uma maneira indireta. Ele não é um escritor romântico, mas de maneira indireta ele é muito ligado ao romantismo. Não em termos de estilo, mas em termos de influência. O romantismo, como disse no início dessa fala, foi um movimento que existiu em todo o Ocidente, mas mais especificamente entre os três países, Alemanha, Inglaterra e Estados Unidos. Gênios, um número enorme de escritores, pintores, poetas existiram nos Estados Unidos, que muitas poucas pessoas sabem. Por exemplo, nos Estados Unidos, apenas para citar dois, tem Walt Whitman, que talvez seja o maior poeta da segunda metade do século XX, tão genial que criou o verso branco. E com isso possibilitou uma abertura total estilística, né? Quebrando com a rima, que era uma coisa que já vinha desde o século XVII. Walt Whitman
poeta americano de absoluta genialidade, criou o verso branco, ou seja, ele criou a possibilidade da ruptura com a poesia que existia desde a época do século XVI, se não XV. E Herman Melville, por exemplo, apenas para dar outro exemplo, que criou Moby Dick, né? Que é um livro com a mesma importância da Odisseia de Homero e, enfim, de todos os clássicos que existiam na Grécia Antiga. São dois escritores que realmente marcaram de maneira profunda o romantismo. Eu poderia citar dezenas de outros escritores tão geniais, ligados à tradição romântica, quanto esses dois escritores que eu acabei de citar. E esses dois autores que eu citei já são autores da segunda metade do século XIX. A tradição dos Estados Unidos, ela vem, obviamente, da Inglaterra, que foi, tal como a Alemanha, o outro centro de grande esplendor do romantismo, do verdadeiro romantismo, do romantismo de ver além, do romantismo de ver o metafísico, do romantismo de ver aquilo que está para além do aquém do nosso mundo. Esse é o verdadeiro romantismo, né? Eu falo esse romantismo cósmico, digamos assim, que teve em Edgar Allan Poe, nos Estados Unidos, o seu representante maior. Nenhum escritor, mesmo que contista, e aí é um problema de detalhe, de desprezo ou não pelo conto, né? E de se ter uma ideia mais suntuosa de escritor ou como o romancista. Não, sem dúvida, um romance é algo excepcional. Mas a literatura não se mede se é conto, se é poesia ou romance, né? Ela se mede por aquilo que é grandioso. E Edgar Allan Poe, de todos os escritores desse universo, desse romantismo cósmico, desse romantismo de ver... Cósmico não é do cosmos, né? É cósmico no sentido de ver o além, né? De ver o terror cósmico e aquilo que está... o além do aquém. É para se raciocinar além da nossa, do nosso mundinho que nos cerca. Então, o Edgar Allan Poe, sem dúvida alguma, foi o maior representante do romantismo no mundo. Porque ele não só foi um escritor de terror, como as pessoas normalmente... Quem o conhece, né? Porque hoje em dia, raramente alguém conhece Poe. Mas ele foi um inventor de vários estilos. Ele foi um inventor do conto policial, ele foi um inventor da ficção científica, ele foi um inventor das impressões paisagísticas. São tão inumeráveis os estilos que Poe fez em sua vida sofrida, que realmente o torna o maior escritor. Embora mais conhecido como contista de terror. Mas ele não foi só isso, ele foi muito mais do que isto. Outros escritores americanos seguiram essa tradição, mas nenhum do que lá de Edgar Allan Poe. E Lovecraft, nascido em 1890, portanto, quase 50 anos depois da morte de Poe, um pouco menos, ele se influenciou muito pelo estilo de Poe, mas no sentido não da mesma visão fantasmagórica de Poe, né? Poe não é alguém que criou uma mitologia como Lovecraft faria. Poe, ele fundamentalmente é um escritor romântico, e esse mundo do além para ele é um mundo realmente espiritual, no sentido de fantasmas, no sentido de tragédias fantasmagóricas, digamos assim, no que tange ao lado do terror. O início da vida de Lovecraft, ele escreveu alguns contos que ele depois rasgou, alguns ele manteve, mas que tentavam, de uma certa maneira, imitar Edgar Allan Poe. Mas Lovecraft vai muito além disso, né? Lovecraft, ele, na primeira dezena do século XX, ele tem um contato com a ciência. E, portanto, a visão que Lovecraft tem, estilisticamente falando, é uma visão que certamente o levaria a escrever ficção científica.
Uma ficção científica, bem verdade, marcada pelo terror cósmico, não é? Não é uma ficção científica como a gente está acostumado com Blade Runner, falando de filmes, né? O Inside, Matrix, não, não é essa a ficção científica. A ficção científica dele é juntar a ciência com o terror cósmico, né? Então, Lovecraft, ele foi alguém que se influenciou da possibilidade de escrever, através de contos, uma literatura de qualidade, e isso sim, ele foi influenciado por Edgar Allan Poe, mas não de imitar Edgar Allan Poe, de recontar as mesmas coisas que Edgar Allan Poe havia feito. Inclusive, eu mesmo, que sou um escritor de múltiplos estilos, até porque sou historiador, mas naquilo que escrevi enquanto conto e romance, eu me influenciei muito por esses dois escritores, não a nível de imitá-los, mas a nível de privilegiar um estilo que marca Poe e Lovecraft. E o que é esse estilo? De não escrever diálogos, de escrever uma literatura muito mais difícil que a prosa. Ou seja, contar em prosa uma história onde se pressupõe que esteja havendo um diálogo entre pessoas é infinitamente mais difícil que botar diálogozinho, sem desmerecer quem eu faça, mas é muito mais difícil, né? Se contar uma história onde pressupõe que exista diálogo, e esses diálogos não existem, né? Então é muito mais difícil traçar um rumo dentro da literatura escrevendo prosa onde pressupõe-se que estão existindo diálogos. Isso é muito difícil, né? Mas também fica muito mais bonito. Porque o diálogo ele fica muito simplista, né? E a prosa contada dentro de uma história, ela é muito mais difícil, mas também muito, muito mais bela. Então eu mesmo influenciei por esses dois escritores. Jamais em nenhum dos meus livros literários, seja romance ou conto, enfim, peça de teatro, eu nunca coloquei diálogo, né? E sim essa prosa que, na realidade, foi criada por Lovecraft e por Edgar Allan Poe, pouco seguida por escritores que trilharam o caminho do terror cósmico. De forma que Poe e Lovecraft são os dois expoentes do terror cósmico americano, mas Lovecraft seguiu um caminho diferenciado, ou seja, ele é um homem do século XX, ele lê ciência, ele estuda o que ele pode de ciência, até mesmo a teoria da relatividade de Einstein, ele tomou contato e ele passa a escrever uma literatura que é um misto desse terror cósmico, né, inimaginável, de um homem olhar para o cosmos, para as estrelas no céu e ver que é possível que existam coisas para além disso e juntar isso com uma ficção científica e criar as obras-primas que Lovecraft fez. Mas é bom deixar claro aqui, e muito bem claro, para a surpresa de muitos, que Lovecraft não acreditava em absolutamente nada. Poe, talvez, sim. Mas Lovecraft não acreditava em nada. Ele era um ser absolutamente cético em relação ao mundo além. Ou seja, ele cria aquele universo mitológico com uma grandiosidade absolutamente fascinante, mas ele não crê em nada. Aquilo é um exercício para, desculpe o pleonasmo, exercitar a mente para se pensar para além do nosso mundinho aqui do aquém. Mas ele não acreditava em absolutamente nada. Ele não acreditava em Deus, ele não acreditava em demônios, ele não acreditava em fantasma, ele não acreditava em nada. Ele era completamente materialista. Isso seguiu desde a sua adolescência, início de juventude, até o final da vida. Ou seja, todo o universo Lovecraftiano que ele criou e que pessoas ignorantes da sua vida pessoal, ignorantes da sua própria obra, pensam de que ele acreditava naqueles personagens que ele criou e que ele acreditava realmente em demônios, que ele acreditava em fantasmas, que ele acreditava em alienígenas. Não, ele não acreditava em nada. Ele acreditava, ele era o homem mais materialista do mundo que se possa crer. Ele apenas traduziu dos sonhos que ele tinha, que eu já inclusive contei que uma das fugas que Lovecraft tinha daquele mundo terrível que ele viveu até
o final da sua adolescência, início de juventude com a sua mãe, ele apenas traduziu muito do seu conteúdo onírico para os seus contos. E é uma surpresa que eu diga isso para muitas pessoas, já que hoje, 130 anos depois do seu nascimento, nos Estados Unidos, estejam surgindo seitas satânicas que invocam seus personagens para fazer sacrifícios de criança, com sangue, em nome daqueles personagens que eram personagens para ele absolutamente fictícios, que ele não tinha absolutamente nenhuma fé neles, a não ser a fé profunda como artista de que aquilo era um exercício imagético para se pensar sobre o nosso próprio mundo. O quanto ele é pequeno, o quanto ele é diminuto, o quanto ele é medíocre, o quanto que é marcado pelo medo. Mas ele, Lovecraft, ele não acreditava em absolutamente nada daquilo. É muito fácil saber disso, é só estudar, ler, se aprofundar na vida de Lovecraft. Mas isso parece que poucas pessoas fazem. Então surgem seitas, comentários os mais idiotas acerca da vida de Lovecraft, lendas que jamais existiram. Eu mesmo, quando na minha última aula que dei, penúltima, já que essa será a última, né? Porque eu encerrarei com essa fala sobre Lovecraft, esse tipo de aula que eu tive e dei durante esse ano nesse canal, né, Luiz? Mas eu, quando dei aula sobre Mishima, eu exatamente falava as coisas lindas que criaram sobre Mishima, né? Até por interesses pessoais, de pessoas querendo descobrir suas próprias vidas pessoais, tentando criar lendas sobre Mishima que não existiram. Isso é muito comum. Basta apenas que a pessoa ela vá além daquilo que é o simples ato de ler e se aprofunde um pouco na literatura para não cometer esses erros brutais que imaginar, por exemplo, que Lovecraft era um ser que acreditava em satanismo, que acreditava em demônios, que acreditava em fantasmas. Não, isso nunca aconteceu. Eu diria que é o contrário. Lovecraft, apesar da sua infância e juventude tão sofrida, e apesar dos contos que ele escrevia, era um homem extremamente educado, uma pessoa hiper reservada, mas doce para com seus amigos. Lovecraft é muito criticado pelo racismo. Isso é uma onda, né, que surgiu de ir para lá na década de 20. Lovecraft, se o era, nunca foi diretamente. Se ele externou isso em cartas, etc., ele não era diferente de nenhum homem de sua época, né? O racismo ou a crença na superioridade étnica ou racial, são duas coisas diferentes. A superioridade racial, isso era uma coisa que vinha desde o século XIX. Se não fomos para culturas mais antigas, né? Na Índia mesmo. Então, essa crença de superioridade racial, de que o inglês era superior ao alemão, isso é algo que se perde na história. Agora, Lovecraft, se ele o era, se ele expressou esse racismo, nunca o fez em sua obra. Ele se foi antissemita, e parece que o foi, mas era um antissemita ligeiro. Jamais colocou isso na sua obra, jamais pregou nada, nenhuma uma letra que fosse antissemita ou contra negros. Não há nenhuma menção a esses grupos étnicos na obra de Lovecraft. Lovecraft, portanto, era um homem que, apesar dos pesares, da sua, muito mais da sua timidez em relação ao outro, quando ele entrava em contato com os outros, ele era extremamente doce, né? Os seus amigos, que foram poucos, mas fiéis até o final, sempre traduziram isso de Lovecraft. Era um homem muito ligado a animais, especificamente a gatos, né? Evidentemente que toda pessoa, sobretudo naquela época ligada a gatos, já era tido como uma pessoa estranha. Lovecraft, se era antissemita, era de uma maneira extremamente estranha, pois que, apesar da sua estranheza como ser humano, ele se casou com uma judia, chamada Sonia Davis, e que o amou profundamente, o ajudou da maneira com que pôde,
tirou ou tentou tirar todos os traumas sexuais que Lovecraft tinha, não é? Mas ele foi o maior amor da vida dela, morreu ela em 1976, e ela disse que ele era um homem profundamente inteligente, talvez ela casou duas vezes, três vezes, né? A primeira se separou, Lovecraft, depois teve um terceiro casamento, mas ela disse que o homem que ela mais amou foi Lovecraft. Era um homem extremamente gentil, doce, com uma série de problemas, evidentemente, naturais. Mas o fato é que esse homem, que se tem como um indivíduo que criou mitologias satânicas, que criou personagens absolutamente além da imaginação, era, no entanto, uma pessoa cética. Isso é que é importante dizer. Né? Quanto aos personagens e à obra que ele criou, é algo muito diferente de Edgar Allan Poe. Porque Poe, além de ter estilos diferentes, como eu acabei de dizer aqui, ele escrevia contos policiais, viagens, ficção científica, contos de terror, enfim, múltiplo. Inclusive, artigos científicos, né? Que, como o paradoxo de Obrus, que ele descobriu do porquê que o espaço é negro, né? Era um homem múltiplo. O Lovecraft era diferente. Também era um ser universal, mas ele criou de maneira bastante metódica uma mitologia. Portanto, há um encadeamento na obra de Lovecraft de uma mitologia que ele chama os mitos de Cthulhu. Em inglês, CH não se pronuncia com tanta facilidade, então isso se pronunciaria, eles chamam nos Estados Unidos de Cthulhu, mas como a língua portuguesa, eu creio, é a mais rica que existe no Ocidente, existem milhões de possibilidades, esses mitos chamados mitos de Cthulhu. E nesses mitos de Cthulhu, ele, na realidade, ele criou uma mitologia de seres que viviam num passado distante, que teriam vindo à Terra há bilhões de anos, no mundo que ele denominava, na verdade, pré-cambriano, e que estavam observando o ser humano. Né? Então, os contos dele, que são muito diferenciados, contos e novelas, né? São sempre pautados por esses personagens. Né? O próprio Cthulhu, Shoggoth, enfim, há uma hierarquia. E, mais importante, ele criou uma língua. Ele criou uma língua e um abecedário para que fossem identificados esses seres. Então, ele não é simplesmente um contador de história. Há uma logicidade dentro da sua mitologia que faz dele um escritor de terror cósmico absolutamente peculiar e inédito, porque ninguém antes dele e ninguém depois dele conseguiu criar essa mitologia. Um escritor de terror mais famoso dos Estados Unidos, que é Stephen King, na realidade, um bom escritor, né? Mas mais um roteirista, parece que os livros dele são razoáveis, mas não são obras-primas. Longe de Poe, longe de Lovecraft, mas longe, muito longe. Né? É um grande escritor, mas os seus livros foram pegos por vários cineastas que fizeram grandes filmes. É curioso, Lovecraft, Edgar Allan Poe, salvo um filme de Poe, foi na década de 20 por um francês, não há nenhum filme que eu tenha visto que não esbarre na fronteira do ridículo. Né? O Edgar Allan Poe com Vincent Price fazendo aquele terror cômico, né? Várias tentativas de adaptação, mas ninguém conseguiu pegar o espírito, ninguém conseguiu sequer reproduzir algo que realmente fosse uma história de Poe. Sempre é baseado em Poe ou baseado em Lovecraft, mas são filmes ridículos. A maioria, 98%, resta 12% que tentaram. Ou seja, suas obras são de difícil tradução para o cinema. Diferente de Shakespeare, né? Mas as obras de Poe Lovecraft, elas se esgotam em si mesmas. Se alguém quiser saber o que realmente elas significam, no máximo é tradução. Mas transformar em cinema, raríssimos conseguiram fazê-lo. E, portanto, essa mitologia que Lovecraft cria, sobretudo é que ele nomeia como uma mitologia que estaria escrita num livro de um árabe louco, chamado Necromicon, esse é o nome do livro, em que há uma lenda, ninguém sabe se ele escreveu o livro do Necromicon,
em que fala sobre toda essa mitologia gigantesca de deuses, semideuses. Não são deuses, na realidade, são seres que vivem num outro plano, num outro tempo, num outro espaço, que viajam pelo tempo, que viajam pelo espaço, e que o ser humano vive acossado por esses seres. Os personagens de Lovecraft, pelo menos no que tange ao terror cósmico, eles estão sempre com pavor e terror absoluto. Ou terminam enlouquecidos por esse terror absoluto, infundido por esses seres não são sobrenaturais. Eles fazem parte de um mundo que eu diria ficção científica lovecraftiana, porque as pessoas pensam em ficção científica com máquinas, com robôs, mas a de Lovecraft é um pouco mais sofisticada, porque na realidade é uma espécie de tecnologia biológica. E nisso ele foi inovador na década de 20 e 30. Criaram uma tecnologia biológica, ou seja, seres que viajam pelo espaço, não em máquinas, mas com o seu próprio corpo. O seu corpo lhes dá essa possibilidade genial criada por um escritor, deles mesmos se transportarem. Né? E nisso ele se serviu de toda a ciência biológica possível para imageticamente criar esse tipo de ser que pode viajar através do seu próprio corpo. Né? Então ele é um escritor absolutamente genial e com um estilo que é uma mistura daquilo que de mais sofisticada a literatura tinha, estilisticamente de moderno no século XX, mas com barroquismo. Então a literatura dele é muito barroca nesse sentido, é muito cheia de adjetivos complexos, de sonoridades. Ele procurava dar sonoridades aos próprios nomes dos seres, como Chulu, né? É uma palavra inusitada. Né? Então, a genialidade do Lovecraft não está só nas histórias. Eu não vou aqui enumerar as suas histórias, porque estão nos livros. Mas a genialidade é de ter conseguido criar essa mitologia e subestilos dentro dessa mitologia. Né? Então, por exemplo, as aventuras de Randolph Carter é alguém que está num mundo do imaginário onírico, onde se passam centenas de situações onde não é pela situação em si, mas é pelo jogo de palavras com que ele cria paisagens absolutamente fantásticas. Ou Nas Montanhas da Loucura, por exemplo, que é uma novela que se passa no Polo Sul. Ele também cria nessa mitologia coisas absolutamente inimagináveis que se tornam quase que realidade depois. Ele cria uma universidade que nunca existiu. Tudo passado na região dele, né? Uma universidade que nunca existiu, com professores que nunca existiram, cidades que nunca existiram e que passam as pessoas quase a crer que essa universidade, que esses professores, que essas pessoas, elas existiram realmente, tal nível de convicção com que ele lança na sua literatura. E, portanto, esse círculo imagético de cidades, universidades, isso é algo que se passa no universo dele, em Providence, norte dos Estados Unidos, quase perto de Nova York, tendo ao leste essa região, a oeste essa região, e quase fronteira do Canadá, ou seja, meio que no meio do nada. Se algum lugar no Brasil, apenas para fazer uma digressão a nível de compreensão, seria Minas Gerais. Se nós olharmos a obra de Guimarães Rosa, especificamente, O Grande Sertão, ele narra o mineirês, né, que ele criou uma língua quase paralela à língua portuguesa. É claro que esse universo lovecraftiano não está presente, né? Não é um terror cósmico, longe, mas é a estranheza, não é? É o lugar onde parece que nada está. Minas, na realidade, não é nem Nordeste nem Sudeste, não é? E é uma região onde existem mistérios insondáveis, guardados por detrás de um silêncio e um sorriso enigmático, né? Isso é traduzido na obra de Guimarães Rosa, né?
todas essas coisas insondáveis, de além da imaginação, que estão dentro dessa região, obviamente com exceções, mas a região mais próxima. Só que é uma região quase também da França, né? Minas Gerais. Mas é uma região onde nós poderíamos ter um paralelo com esses mistérios insondáveis que Lovecraft criou na sua obra. Né? Portanto, Lovecraft, então, ao criar essa mitologia, ele o faz com tanta convicção literária que as pessoas acabam acreditando realmente na existência da universidade. Hoje sabe-se que não, mas na época se acreditava. Né? E especificamente um dado curioso sobre a obra de Lovecraft. Hoje, uma obra milionária para quem edita, etc. e tal. Lovecraft produziu, no início da década de 20, com grande dificuldade, não vendia absolutamente nada, publicou alguns contos em revistas semi-desconhecidas, fez um círculo de amigos, pequeno, mas fiel a ele, trocou cartas, 100 mil cartas, 100 mil cartas, dizem que até 120 mil cartas, mas seriam 100 mil cartas, com cientistas e com todo tipo de pessoas possíveis e imagináveis. Quer dizer, a obra de cartas dele é maior do que a obra literária, quase tanta carta que ele escreveu. E nisso ele tentando se informar e fez um círculo de amigos, né? Quando casou com Sonia Davis, inclusive, foi morar em Nova York, né? E foi uma tragédia para ele morar em Nova York, porque aí sim ele saiu de Providence, que era uma cidade, digamos assim, do interior, mas uma cidade com grande orgulho, né? Anglófila. Ele foi morar em Nova York e conviver com todo tipo de etnias. Daí que dizem que ele era, vamos dizer assim, racista, mas uma pessoa acostumada com o seu mundo. Ele era um universal vivendo numa cidade do interior, com todas as possibilidades, diferente de cidade do interior brasileira, né? Que são cidades que ficam mais ou menos no meio do nada. Providence, não. Tinha grandes bibliotecas, grandes, enfim, possibilidades de realmente ter um conhecimento do além do mundo. Mas a experiência que ele teve em Nova York foi a pior possível. Sonia tentou colocá-lo em contato com escritores, os maiores escritores. Ele tentou o máximo que pôde e a conclusão disso foi que ele realmente não suportou, teve que voltar para Providence doente e uma separação com uma mulher, porque ele se sentia também muito humilhado, porque ele não conseguia sustentar a casa, e isso causava muito mal-estar nele. Foi uma separação que doeu certamente aos dois, ou nos dois, mas foi a solução encontrada por Lovecraft, que voltou para Providence, e desenvolveu seus maiores novelas e maiores contos. E nisso já com várias pessoas interessadas na obra de Lovecraft, fizeram o primeiro círculo de Chulu, né? Esse círculo de amigos, que seriam esses amigos que depois da morte dele em 37, ele morre de câncer nos intestinos, no intestino, e na realidade esse círculo de amigos dele, é por causa desse círculo de amigos que a obra dele se propagou. Eles fundaram, depois da morte dele, uma editora, né? Um círculo de amigos, uma editora, publicaram a obra dele e criaram uma coisa inédita, absolutamente inédita. Eles eram tão devotos de Lovecraft que eles escreveram, até o final de suas vidas, contos no estilo do Lovecraft. Eles se comprometeram de que a obra do mestre era tão grandiosa que deveria continuar, e o fizeram com um sentido de grandeza enorme. Auxiliar a obra desses amigos dele, são N aqui, não são tão 12, né? Ou 13 pessoas, eles foram rigorosamente obedecer ao estilo, aos pontos, às vírgulas que Lovecraft escreveu. Existem até livros, né? O Círculo de Cthulhu, que são desses escritores que escrevem no estilo de Lovecraft. Não para imitá-lo, mas para propagar aquela mitologia criada. Então, realmente, a obra de Lovecraft, quer dizer, a personalidade de Lovecraft, tímida, essa personalidade sofrida, essa personalidade com vários problemas psicológicos,
oriundos da criação que teve, das tragédias que teve na sua infância, era tão forte ao mesmo tempo que causou influência em muitos escritores que se dedicaram à sua obra, não em fazer uma obra, mas a imitar, no melhor sentido do termo, a obra de Lovecraft, tal a importância daquilo que eles imaginavam ser algo totalmente original. Então, a obra de Lovecraft é algo que transcende a ele, vai muito além do simples terror. É uma obra difícil, de difícil acesso, de penetração, de compreensão. Embora hoje, entre os adolescentes, ou pessoas até com 60 ou 70 anos, com cabeça de adolescente, porque a adolescência não é bem uma questão etária, não é uma questão de estado de espírito, né? Então, muitos adolescentes adoram Lovecraft, das suas histórias, e se vestem com fantasias dos monstros que Lovecraft criou, mas não vem a grandeza da obra de Lovecraft. Não pelos personagens que ele criou, que ele não acreditava, não pelo mundo que ele concebeu, que ele era um mundo que vinha de seus sonhos, mas sim na possibilidade do exercício imagético de algo além de nosso mundo. Através da obra do Lovecraft, a gente entra no chamado terror cósmico, o terror mais primário do ser humano. É uma obra onde a gente pode apreciar a literatura, a grandeza literária, os mundos com que ele criou da maneira mais séria possível, mas também os exercícios sobre o inconsciente humano, os exercícios sobre a questão da decadência humana, e daí que diziam que ele era racista. Não, ele falava sobre a região que ele vivia, ou seja, onde havia casamentos consanguíneos, não é? E o terror biológico que se cria, seres com problemas psiquiátricos, né? De deformidade. Mas o objetivo dele não é só isso, não há bem um objetivo em Lovecraft. O objetivo dele é universal, é de tentar abarcar várias temáticas, ou tentar provocar no ser humano a possibilidade de olhar para o além do seu aquém, olhar para o além das estrelas, tentar perceber a pequenez do ser humano, que existe algo muito além da nossa mediocridade, da nossa pequenez, do nosso egoísmo. Só que ele não é falado numa linguagem, digamos assim, muito primária, com personagens, com histórias muito fáceis de serem contadas. Não, ele quer mostrar a grandeza de se olhar para uma galáxia e se pensar o que está por detrás daquela galáxia. Não que ele acreditasse que existisse alguma coisa, mas o quanto nós somos pequenos. Então isso dá uma possibilidade infinita de nós podermos transcender a nossa pequenez, o nosso cotidiano, e entrarmos em mundos imagéticos, segundo ele, mas que as pessoas hoje pensam que foram criados porque ele acreditava naquilo, quase que criando uma religião Lovecraftiana que ele riria, ou então ficaria extremamente deprimido, né? De alguém que faz ritos de passagem, seitas religiosas com personagens Lovecraftianos que se deram no puro nível da imaginação de Lovecraft, né? Então, esse escritor Lovecraft, que faz 130 anos, é merecedor das maiores homenagens possíveis para quem gosta de literatura, não importa o estilo dele, se é um estilo de ficção científica ou de terror cósmico, isso é uma coisa menor. Porque as pessoas caracterizam, gostam de ficar caracterizando, isso é romance, romance é mais importante que conto, conto é desimportante, conto é o início, não é verdade. As maiores coisas que eu já vi de Dostoiévski, olha que eu gosto de Dostoiévski, são os contos de Dostoiévski. Quando eu falo isso, as pessoas riem. Quando eu falo que o que eu mais gosto são os contos de Dostoiévski. Mas é verdade. Os contos de Dostoiévski são as grandes obras-primas que ele fez. Isso para não falar no grande mestre Kafka, né? Que, na realidade, é o maior escritor do século XX moderno e cuja maioria das obras dele são contos. E pequenos contos que valem muito mais que 300 páginas. Então, a questão de conto ou romance é uma questão absolutamente menor para realmente quem gosta de literatura.